É só chegar uma data especial que lá vem Dona Rosita, de 82 anos, toda charmosa, comprar mais um presente para seu Alceu. Ficou o perfume, barba e o brinde. Tá bom? Desta vez resolveu fazer uma surpresa. Seu Alceu merece tudo isso? Merece. E ele gosta de coisas boas, né? Toda a vida, desde solteiro, toda a vida ele foi impecável. Trouxe um presente para você. Do Dia dos Namorados, eu te amo e estou te desejando tudo de bom. E não é que seu Alceu adorou a iniciativa? Uai, é boa, né? Muito boa. Aos 88 anos, queria mesmo é saber por onde Dona Rosita andava. Eu preocupo com ela, né? Porque ela já está de idade, eu fico achando que é perigoso ela sair sozinha, sabe? Para o casal, o que vale é não deixar o Dia dos Namorados em branco. Eles têm motivos de sobra para comemorar. Em abril do ano passado, completaram 60 anos de casamento. Isso com direito a bodas de diamante. É, pelo jeito, esse amor vai longe. Aquele amor que tem um dom de perdoar a traição, qualquer coisa que acontece na vida, e sem exigir a volta daquele que você ama. Então, isso completa a vida e dá a condição de você continuar a caminhada, sabendo que a gente não está sozinho. Muito amor que a gente tem, né? O casal vive em lua de mel. Todos os anos faz questão de conhecer lugares diferentes. Eles já viajaram para Houston, nos Estados Unidos, e fizeram até um tour pela Europa. Conheceram Toledo, na Espanha, e visitaram também a capital de Portugal, Lisboa. Companheirismo, cumplicidade, que fortalecem ainda mais o relacionamento. Perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm. It exists to give you comfort, it is there to keep you warm. Há 35 anos, Dona Rosita criou no quintal da casa dela o primeiro grupo da renovação carismática católica em Uberlândia. E o segredo dessa relação duradoura começou aqui. Mesmo enfrentando alguns conflitos na relação, ela se fortaleceu na fé para superar os obstáculos. Uma coisa que eu quero frisar é que, se não existir o temor de Deus, nenhuma relação sobrevive. Você ama ele muito? Com certeza. Eu te amo. Eu também te amo e muito. Amém. Para mim, você é a coisa maravilhosa que eu tenho, que Deus me deu, sabe? Ah, obrigado. Perhaps love is like the ocean, full of conflict, full of pain. Like a fire when it's cold outside, thunder when it rains.